Houve boatos que eu estava... Silêncio, cachorro homofóbico! Tô preparada pra dar café. Mas quando o carro me bater... Misericórdia, ele tem um barulho daí! Uma barata? Tem uma barata! Sai de cima, tá com medo de uma barata? Com medo de uma barata, se fosse um homem, ficava pra cima do homem. Não dá assim, dá pra aguentar essa merda logo? Com medo de uma barata, você quer mole? Oxi! Eu tava roubando, era o demônio! Olha aí! Roça, roça, roça! Ai, eu quero roçar! Demônio, Satanás! Vai tomar teu c, sua velha desgraçada! Sua vaca! De quatro! Que babatão, babatão, grandão! Que babatão, babatão, grandão! Que babatão, babatão! Ai, babatão, meu Deus, babatão, grandão! Tu gosta, não gosta? Tu gosta, não gosta? Que delícia ser viado. Vamos ser pra sempre. Ser viado é babado. Ai, que delícia ser viado. Vamos ser pra sempre. Ser viado é babado. Me dê uma dura, por favor. Ah, não. Me dê uma dura. Tchau. Porra. Por favor, uma dura. Ei, eu quero uma dura. Alô, polícia. Eu tô... Bom trabalho. Eita, porra. Eu sou bandida. Porra. Foi embora, polícia. Porque isso pra mim é um absurdo. Levar até lá na frente, porque eu quero mostrar os absurdos que tá acontecendo aqui no Brasil. O povo parece que não tem piedade, gente. Isso pra mim é coisa... Ai, viado! Ai, meu Deus! Bicho! Gente, olha isso. Isso tudo é fã esperando a Lady Gaga. Tudo isso é fã pra Lady Gaga e a Lady Gaga não veio. Ela não vem mais! Não vem mais!